Você tá com o dinheiro da dona Cleir, né? Não, te entreguei. Ah, tá com a Kelly. Mentira, tá aqui, ó. Dona... Vamos ver da dona Cleir. Tá aqui da dona Cleir. Olha aí, hein? Aí sim, hein? Opa, é um carrinho desse na minha mão, hein? Ó. Vamos lá, da dona Cleir. R$604,63. Vamos lá, então, ó. Por favor, dona Cleir, pode vir aqui do meu ladinho. Estica a mãozinha. Estica a mãozinha. 600 e... 4. 100. É uma garota. 200. Duas garotas. 300. 3 garotas. 400. 500. 5 garotas. 600. 6. E 4. E os centavos. Dona Cleir, a senhora acaba de ter seu IPVA quitado. Pago à vista. Agora uma pergunta para a senhora. Se não fosse o sorteio, ia fazer como para pagar? Pagar parcelado. Porque pesa, não pesa? Pesa. É um dinheirinho que pesa. E a gente não tá, nunca se prepara, né? Não. Começando, né? Por mais que o povo fala, vem aqueles estudiosos, tem que se preparar. Quero ver. Quem? Não. Não tem jeito. Não. A senhora reside onde? Ali no bairro Nossa Aparecida. Nossa Senhora Aparecida. Dona Viviane? Santa Luzia. No Santa Luzia. Você percebeu uma coisa assim? Eu fui lá entregar o MSK e ele também era do Nossa Senhora Aparecida. Olha aí! Será que eu vou ter que ir lá no Nossa Senhora Aparecida hoje à tarde tomar água de lá? Ó, Nossa Senhora Aparecida também, né? É. Nossa, é um prêmio, não é um prêmio bom? É um prêmio muito bom. Não é? Nossa! Muito. Porque Santa Luzia. Estarei lá hoje à tarde. No Santa Luzia, no Santa Rita, tomando um gole de água lá pra vir jogar água no fundo, né? Pra lavar. E sai as árvores de perto de mim. Eu preciso ganhar também. O que, que você falou? Meu Deus do céu. Trem grudo, rapaz. Trem grudo. Como que é o nome desse jovem que tá aqui com a gente? João Lucas. É o João Lucas. Ô, João, tudo bem? Eu tenho o João lá em casa também. Tomara que não seja assim, arqueiro. Cara de arqueiro. Gente, obrigado. Obrigado por ter confiado. Isso, tá? Ah, tem o IPTU agora, hein? Já vou mandar. É. Só tô esperando chegar. Ainda não chegou. Vou mandar. Tem IPTU agora, hein? Já pensou? Não, mas aí é muita sorte, você não acha, não? Aí, dona Cleide, deixa eu falar com a dona Cleide. Deixa. Aí, dona Cleide, a senhora já tá com o IPVA pago. A senhora vai mandar o IPTU. Dá pra fazer um negocinho pra nós lá, não dá não? Dá pra fazer um churrasquinho, né? Churrasquinho, né? Não sei, não, a senhora não acha? É, né? É bom. Bom? Bom? Bom, com certeza. Depois eu te passo meu WhatsApp pra senhora ligar. Falei, Israel, pode descer, pode vir. Tá vendo, gente? Israel, tá, dona Cleide? Tá, Israel. Tá vendo, gente? Israel. Depois é a Mari que é a Pidoncha. É assim, é sempre assim. Obrigada, vocês. Deus abençoe vocês.